A cerca elétrica foi colocada aqui justamente para evitar a entrada de criminosos. Só que os bandidos foram audaciosos. Eles quebraram os cadeados e entraram por este portão lateral. Depois vieram aqui por este corredor da igreja que fica na Vila São Tomás, no município de Aparecida de Goiânia. Chegaram até essa porta de vidro e arrombaram. Olha só, aqui ainda está danificado por conta da ação dos bandidos. Nesta parede ficava um filtro de água que foi levado pelos criminosos. Além disso, eles pegaram um cofre que ficava justamente neste local. Pastor, os bandidos vieram aqui e levaram um cofre, né? Inclusive tinha dinheiro no cofre, oferta? Tinha uma quantidade de 2.800 a 3.000. A gente não sabe o certo valor, porque são ofertas que estavam guardadas de terça, domingo e quinta-feira. A gente abriu o cofre sempre de tempo em tempo, e então eles levaram o cofre com todo o dinheiro de ofertas, de doações das pessoas que fizeram aqui a igreja. Aqui nesta outra sala, os bandidos levaram uma mesa de som que ficava aqui, ó, em cima desta mesa, avaliada em 12 mil reais, um prejuízo grande, né, pastor? Além disso, levaram outros objetos também que estavam aqui nessa sala? Sim, levaram um amplificador, levaram uma régua de equalização e também os nossos microfones, onde nós realizávamos as nossas reuniões, fazia as nossas ministrações. E aqui a gente vai sair agora, porque depois dessa sala, os bandidos ainda vieram até o altar, levaram outros objetos, outros bens da igreja. Bem nessa parede ficava uma caixa de som. Exatamente, uma caixa de som que ficavam aí, muito pesada essa caixa de som, e eles conseguiram arrancar ela. Tiveram muito tempo para fazer toda a ação aqui dentro da igreja. Não só aqui, do lado de lá também tinha uma outra caixa de som, aqui no altar. Caixas de som também que foram levadas e instrumentos musicais. Exatamente, levaram o nosso teclado, nosso violão, nossa guitarra, pedaleira, cubo, levaram os nossos retornos e ainda levaram alguns microfones com fios que ficavam aqui no altar. Ousadia muito grande, né? Bandidos que entram dentro de uma igreja e acabam fazendo um limpa. A gente fica até preocupado como o ser humano tem mudado a cada dia e o temor tem acabado. Ficamos assustados a ousadia deles, porque eles ficaram aqui dentro do templo por volta de 1h20, 1h30 por aí. E este não foi o único caso aqui no setor. Na mesma rua, a 100 metros, uma outra igreja também foi invadida por criminosos. Só que há cerca de 2 semanas, os bandidos quebraram um cadeado que ficava aqui e entraram por este portão. Depois, também arrombaram, como fizeram na outra igreja, a porta de vidro. E aqui dentro fizeram limpa. Levaram tudo que conseguiram, não é isso, pastor? Tudo que conseguiram. Foi um prejuízo estimulado aí a 45 mil reais. Eles levaram, na verdade, foram instrumentos musicais, foram 2 guitarras, um contrabaixo, um violão. E aí foram em torno de 4 a 5 caixas de som, né? Uma mesa digital. E foi um pouco sofrido esse prejuízo aí. Em 2 semanas, 2 casos muito parecidos e muito próximos. Vocês acreditam que possa se tratar da mesma quadrilha? Há muita coincidência, né? na forma que foram executados, né? Porque não teve cabos arrebentados, não teve nenhuma bagunça no ambiente. As portas foram também encostadas. Então acreditamos sim que foram a mesma quadrilha no caso, mas acreditamos aí que vamos conseguir recuperar, se Deus quiser.